Eu tenho 800 cavalos aqui e não tenho medo de usá-los. Uma revisão de freio. Freios, Warren. Eu deixei com você para uma revisão de freios. Ah, tia Keiro, o que está dizendo? Alguma coisa sobre freios? Estamos pegando a Great Ocean Road para Byron. Só não faça nada estúpido. Chefe, a imprensa local está pedindo uma foto. Me ajude com isso. Muito bem. Que nome coloco no passe? Muito bem. Posso te chamar de Tentáculo? Olá, Tentáculo. O que está achando do lugar? Pode não parecer ainda, mas durante o verão você vai tornar isso aqui no maior festival Horizon que o mundo já viu. Temos uma equipe incrível cuidando do festival, mas todo o resto depende de você. Você é quem escolhe o tipo de corrida que fazemos, a música que tocamos e os pilotos que contratamos. Este é o seu festival. Eu sei que você acabou de chegar, mas o primeiro evento começa em alguns minutos e reservei para você o melhor lugar de todos. No evento de inauguração, você correrá no bug contra aquele Jeep. Eu pensei em começar com um fácil, pra você se soltar. Como? Eu disse fácil, não chato.
Warren. Piloto liberado. Dê a ordem quando estiver pronto para soltar. Certo, aqui é a linha de chegada. Pode me largar. Que jeito massa de começar uma festa. Continue conquistando fãs desse jeito e vamos ter que pensar em expandir o festival. Essa foi uma corrida e tanto. Boa pilotagem, chefe. Meu nome é Warren. Faço mágica com carros. Escuta, eu sei que você tem um festival para tocar, corridas para vencer, mas eu sou seu chapa na oficina. Se precisar de qualquer coisa relacionada a carros, venha me ver. Mas só uma coisinha antes de irmos. A Keira disse que talvez você quisesse pilotar o Centenário. Estamos começando a receber alguns pilotos convidados bem importantes para o festival. A maioria gostaria de ter uma chance de correr com você. Eu acho que devíamos dar essa oportunidade a eles. Tem um piloto que chamou minha atenção. Encontre-o, vença-o em uma corrida e podemos contratar o Drivatar dele para se juntar ao grid do festival. O piloto está em algum lugar nesta área que eu marquei no mapa, chefe. Defina uma rota para lá. Olá, Tentáculo. Foi definida uma rota para... área onde você poderá encontrar o Drivatar.